Acontece isso quando a família busca a pé, sai pra fazer uma viagem em família. Olha lá, já quebrou. Ali que tem a curva seca. De lado assim, né? É. Vai ter que acelerar para alinhar, da frente então, e puxa. É. Tá meio de lado assim, que não é difícil capotar, né? Não. Ai, ai, ai! Ele tá com carretinha, né? Não é só o carro. Essa foi a única que eu arreguei. Essa foi a única que eu arreguei. Essa é a pior que arreguei. É mais fácil.
medo de lado assim, né? É. Vai ter que acelerar pra alinhar, daí a frente então, puxa. É. Dá medo de lado assim, que não é difícil capotar, né? Não, assim. Estranhinha ninja, hein, Diogão? Vai longe aí, cara. Procura devagar. Eu vou puxar ele, daí. Depois eu puxo ele. Não dá, que é meio que mostra. Ele não é tão alto, sabe, Deus? É, mas se ele entrasse pra ladinha, passava. Dentro tem o tampão, viu? Vamos puxar, será? Vai voltar, vai ficar. Se ele pegar ali o facão certinho, né? É. Você tem que fazer o seguinte, escolher melhor seus companheiros. O seu companheiro não levou você lá em cima e colocou você para buscar você até. Eu vou te perguntar. Colocaram o Adalto pra carpi também? O Adalto? Ô, louco! Abre aí, essa água sai fora aí. Deixa a água aí, senão o buraco atrás de você, vai cair. Estragando a nossa trilha, limpando as valetas nossas. É, não pode não, Danilo. É uma bagunça, é uma bagunça. É, Jiricão. Serginho, foi a primeira vez? Mais baixo esse, né? Conta, corre. Não tem mais, só mais. Claro, puxa um pouquinho ele aqui pra nós. Acostumado a andar só na Castelo Branco. Não, filma aí, já tô acostumado só na Castelo Branco. Vai, piloto de Osasco. Mas tu tem desculpa, tá puxando carretinha. Viu, Danilo? Uhul!
Tá o zóio. Rapaz. Tá gostoso de ficar deitado, né? Yeah.